Salve, rapaziada, que tá falando é o Vitinho. Hoje estamos aqui pra mais um videozão foda pra vocês. E hoje vamos jogar os melhores jogos da PG que vocês sempre pedem. Vambora? Então vem comigo. Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work cause my boss is a jerk and I'm not even that paid. Seguinte então, rapaziada, estamos aqui na Alex hoje, entendeu? E hoje a gente vai jogar alguns slots que o pessoal pede muito nos comentários, que eu não curto muito, tá ligado? Mas hoje eu vou testar o Double Fortune que vocês pediram e vou jogar alguns outros slots que vocês pedem com muita frequência aqui nos comentários, tá ligado? Então se você quiser pedir algum jogo, manda aí nos comentários que a gente vai estar jogando nos próximos vídeos, fechou? Vamos começar aqui, hoje eu tô, mano, um pouco impaciente, entendeu? Então eu vou rodar 30 girinhas aqui com uma pecinha de 4,20. Tá ligado? Vamos ver se a gente já consegue bater alguma coisa, mano. Tô ligado que tem que vir, vai vir um bonuzinho, tem que pegar três escaterzinhos, tá ligado? E a questão daqui pra você poder forrar, mano... Opa! A questão aqui pra você poder forrar, tá ligado? É... Calma. Eu deixo de atenção, perdão, perdão. É conectar os dois bagulhos, tá ligado? Tem que conectar a parte de cima e a parte de baixo pra multiplicar. Muito foda, tá ligado? Vambora. Eu joguei esse jogo aqui algumas vezes. Nunca consegui forrar, tá ligado? Nunca me apeteceu tanto, mas hoje é um dia diferente, né? Um dia atípico. Vambora. Mochi, mochi. Toma. Mano, podia conectar alguma coisa, né? Podia bater pelo menos um bonuzinho, mano. Vou jogar 30 girinhos normal, 30 girinhos no turbo. Não bater o bônus, a gente mete o pé pra outro slot, fechou? Combinado vai ser 60 girinhos em todos os slots, mano. Vambora. Não tá legal aqui não, mano. Não conectou bem, também não beitou dois bônus, mas não bateu nada. Meio paia, né? Meio paia. Deixa eu mudar a bet, mano. Essa betzinha aqui foi meio fraca. Tudo bem, tudo bem, tudo bem, tudo bem. Os primeiros 30 giros não pagaram nada, tá ligado? Opa, toma. Vou colocar aqui 4,80, tá ligado? Mais 30 girinhos agora com turbo. Vou colocar aqui metadinha aqui, ó. Pra também não ficar muito na merda, tá ligado? Vambora. Conectou o quezinho, toma. Queria só um bonuzinho, mano. Um bonuzinho aqui, eu tava felizão. Bora. Toma, full line. 90 conto. Maravilha. Basezinha até que é interessante, né? O base é interessante do jogo. Eu queria jogar o bônus mesmo, mano. Peguei esse bônus aqui duas vezes, se eu não me engano, rapaziada. Mas nunca consegui ganhar, velho. Eu cheguei a forrar nele. Mas vambora, né? Às vezes... Hoje é o dia, né? Mano, não precisava gravar. Tem o vídeo gravado, tá ligado? Tinha que gravar só amanhã, porque eu já tenho vídeo pra sair essa semana. Mas eu decidi, mano, sentindo no meu coração que eu tinha que jogar isso aqui, mas eu tinha que jogar gravando, mano. Entendeu? Então vambora. E é se eu sentir que é pra jogar gravando, alguma coisa vai acontecer aqui, né? Ok. Beleza. Mano, não vai bater bônus aqui esse pai, mano. Beleza, conectou aqui. Ok, ok, 48 ali. O base dele, de vez em quando ele quer pagar, ele paga, né, mano? Só que bônus não bate, né? Mano, vou jogar 10 rodadinhas aqui de 5,40, tá ligado? No automático, sem turbo mesmo. Pra ver se a gente consegue bater mais uma parada. Queria muito jogar o bônus desse jogo, velho. Mas tá difícil, mas tudo bem, né? Não vou reclamar também, não. Saúde ainda tá tendo, vambora. Vamos! Passou, velho. Passou o scatter, cara. Ai. Puxa vida. Achei que ia ser aquele momento ali, mas não foi, mano. É, tudo bem. Vamos pro próximo slot, então, rapaziada. Então, galera, o segundo slot que a gente vai jogar aqui, que o pessoal pede muito também. Principalmente as garotas que assistem aqui o canal pedem muito da sereia. Então vamos jogar a sereia, né, mano? Vambora. Jogo que eu joguei também em live, se eu não me engano. Tá ligado? Também nunca peguei o bônus dele. Eu sei que é difícil, que ele tem menos espaço de slot, tá ligado? Eu tô ligado que ele é mais complicado de bater, mas vambora. Let's go.
Vou colocar uma betzinha aqui de R$ 6 mesmo. Vamos começar. Não, vou começar com a betzinha de R$ 4. Se não conectar nada nos 30 girinhos primeiros, a gente aumenta pra bet de 6. Vamos embora. Sem turbo, sem nada. A gente assistir aqui e prestigiar o slot, beleza. Beleza, toma ali. O que é essa concha que faz? Ixi, entendi nada. Mas tá bom. O primeiro giro aí, nós pegou. Ganhamos 30 conto, perfeito. Ixi, pode, vou lá pra puta que pariu. Vai pra lá. Isso, terceiro lugar é bacana. Não é tão bacana assim, não. Segundo lugar agora aqui, ó. Toma. Tá bom. Isso, let's go. Conectou nada. Maravilha. Fica aí mesmo. Isso, perfeito, ficou mesmo. Caramba, ele tá me ouvindo. Que lindo. Vamos. Aqui, isso aqui é Wild também? É Wild também. Legal. Mais uma conexãozinha legal. Aí, vezes três, coisa linda. Ganhamos R$ 4. Uau. Toma. Esquece. Me esquece. Esse jogo que é minha cara. Caramba. Toma. Podia vir mais scatter, né? Eu queria muito ver o bônus desse jogo, velho. Ser muito massa. Será que esse jogo tem bônus, na real? Às vezes não tem nem bônus, eu tô esperando bônus. Não, tem bônus. Se tem scatter, tem bônus. Não faz sentido ter. Opa! Calma, relaxou, por favor. Vai, scatterzinho. Mais um. Por favor, vem. Aí, ó. Conectou aqui o Lula Molusco aqui. Por favor, vem. Vem mais um scatterzinho. Bate o bônus. Não. Beleza, calma. Ainda tem mais duas chances. Dá pra vir ainda. Pô, por favor. Não, velho. Pô, velho. Achei que ia bater o bônus, não bateu, velho. Toma ali. Eu tenho que colocar no turbo, mano. Esse jogo aqui, ele é lento. Coloquei no turbo, vambora. Pelo três escaterzinhos, chuva de wilds. Olha o chapéu, mano. E deu uma bugada ali, pique do Fortune Tiger, né? Tô entendendo nada desses slots, mas tô compreendendo. Vamos querer. Pô, eu ativei o tubo, parou de conectar, ué. O que é isso? Depois que eu liguei o tubo, não conectou mais nada. Uai. Uma coisa errada. Ah. Que isso, pô? Oh, ca Ai, caralho, não conectou ali o Wild, mano. O negócio é vir a conchinha com uma pérola dentro, mano. Se vier o bagulho da pérola, você forra, pô. Vem aqui a água viva. Água. Foi só água morta. Aqui esse Wild que conecta nada. Opa, como é que não? Fala dele. Let's go. Toma. R$ 14. Mano, o jogo é legal. Eu gostei do jogo. Tem um potencial. Só não se mostrou pra mim o potencial, mas com certeza alguém já deve ter ganhado uma bufunfa aqui. Vou aumentar pra bet de R$ 6. Vamos mais 30 girinhos, mano. 30 girinhos, tá ligado? 30 girinhos. Vou colocar no tubo, metade sem tubo. Vambora. Se não conecta alguma coisa interessante. Ai, que isso? Veio a concha ali, não conectou nada. Come on. Let's go, my friend. Oh my god. Ok, yes. Vamos, qualquer coisa conectar aqui. Beleza, baúzes, toma. Vem dois escate, cai dois escate. Blau, blau, blau. Toma. Beleza, baú conectou. Vem dois escate, mano. Pelo amor de Deus, me bate bônus. Ô, carai. Vem dois escate. Põe uma estrela aqui do mar, aqui, uma estrelinha. Toma, estrela. Porra. Vambora, conecta. Tá bom, 35. Perfeito. Bateu bom? Não bateu, mas. Ai, dois escate, mano. Ô, carai. Tá bom. Tá bom, não, né? Tem que tá ruim também. Também não posso também falar que tá bom, também que também não tá bom, né? Tem aqui o bagulho. Toma ali. Eu queria só ver o bônus, mano. Porque o base é chato demais. Baú, beleza, toma baú. Perfeito. Vamos querer. O que basta. Tá bom, tá pagando base. Tá se mantendo na real, né? Pagando também não tá. Opa! Calma que eu. Talvez eu tenha falado cedo demais. Ok.
Quase, se vê um Jota aqui, nós tava feito, hein? Tá bom, tá bom, tá bom. Galera, aqui eu posso dizer pra vocês, hein? Se tem uns slots do rank de melhores e piores slots que eu já joguei na minha vida, no meu rank pessoal, esse daqui tá no top 3, viu? O jogo bom. Cacete. Carai. Toma, couro com costa, calma. Qzinho na primeira agora aqui, ó. Um meio. Pô, queria só um bônus. Mano, esse jogo aqui, mano, o bônus dele deve ser maravilhoso, mas a paciência pra você pegar o bônus dele também não existe. Não tem como. Não existe um ser humano resiliente o suficiente pra pegar um bônus nesse jogo aqui, não. Credo. Toma, yes. Toma ali, yes. Tem um J aí agora, hein. Toma ali. Oh, yes. Connections? Ok, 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 very nice, ok, very nice. Vamos. Pô, foda que essa sereia tá me deixando doido já, mano. Essa mulher falando aqui, você tá doido. Veio dois escateiros. Slot bom, slot bom, gostaram? Vamos pro próximo. Olha então, né, galera, o terceiro slot aqui vai ser o Hip Hop Panda, tá ligado? Que ele tem a corrente dele do 777 aqui, muito mídia. Porra, vamos colocar uma betzinha aqui mais alta. Vamos começar aqui de 480. Não, vou começar de 540, a gente vai até 6, fechou? 30 girim, modo turbo. E vamos dando, vambora, vambora, vambora. Vou pegar um bonuzinho aqui, seria sinistro, hein. Toma, aqui tem a música, ó, mete dança, carai. Pode conectar, viu, galera? Fica à vontade, a critério de vocês, entendeu? Sem pederastia, sem anonimato, apenas dinheiro. Vamos? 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 A música é legal, mas não conecta, não. Até agora não conectou uma rodada? Aí, ó. De primeira, carai. Sininho. Pô, faltou um sino. Toma, cereja conectante. Jotinha. Não conectou mais nada. Maravilha. Incrível, tá? Incrível. Talvez esse jogo aqui eu tenha escolhido corretamente esse jogo aqui. De forma correta, né? Importante é a forma correta de você se escolher, se você se aventurar, né? Maravilha. Conecta bem pra caramba. Não é possível isso aqui, né? Q, K, alguma coisa. Beleza. Um Q, um K. Um Q, um K. Free spins. Oh my god, holy shit, bati o bônus. Galera, como você sabe, nosso site oficial é cashback.com.br. Lá você encontra tudo que você precisa saber da Cash e também as nossas redes sociais. Segue a gente lá pra ficar por dentro de tudo que você precisa saber. Um abraço e bora pro vídeo. Ok, vambora. O que vai acontecer pra mim ganhar? Toma, beleza, conectou. Vem um saquinho de lixo aqui. Toma, wild conectante. Beleza, explosão do chacabum agora aqui, ó. Toma, explodiu. K, tu pode vir muita coisa, ó. Ah, não conectou o K, mano. Oh, meu Deus. Conecta, vamos. Beleza, conectou aqui o Qzinho. Calma. Tem que conectar. Conecta na última. Ah, qual é, mano? Puta merda. Foi uma merda. Pegamos o bônus, mas foi uma merda. Pô, que isso? Será que a gente pega outro bônus aqui, mano? Calma. Aizinho? Caiu um aizinho? Mas, vambora. Vambora, mais três, vambora. Esses três spin aqui tem que pagar mais que os outros seis que nós pegou. Calma, beleza. Conecta. Beleza, o wildzada veio bem, coisa linda. Vem aí, não veio conectante não. Vem conectando na última agora. Puta merda. Tá bom, tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Tá ruim não. Tá bom, vamos, vambora. Continuar aqui, vambora, mais seis girinhos. Ok, conectou aqui o bagulho. Melancia, vem conectante. Beleza, melancia, agora o macarrão. Toma, macarrão. Cadê o macarrão? Toma ali, macarrão. Explodiu meu macarrão. Puta que pariu. Toma ali, wild. Toma ali, Jota. Toma. Conecta mais alguma coisa? Toma ali, wild de novo. Nice, my friend. Ok. Come on. Let's go. Oh, yes. Aí foi bom. Vem esse bagulho aqui. Ai, wild vai conectar? Conectou isso aqui? Conecta. Beleza. Conectou, beleza. Conectou aqui, beleza também.
Conectar mais coisa, vambora. Beleza, Williamson. Beleza, calma. Wild conectou aqui, legal. Vamos. Tem mais coisa pra conectar. Beleza, você toma. Tá bom, coisa linda. Maravilha, maravilha. Nos últimos giros aí, mano, pagou dois bônus. Mais umas rodadinhas, mano. Perfeito. Tá ligado? Vambora pro próximo slot. Zaca aqui não vai pagar mais nada, não, hein? Vamos pro próximo. Bom, galera, o quarto slot que vai ser o Garnisha Forte, meus parceiros. Vamos nessa. Aqui, mano, tem algum tem que pagar, mano. Até agora eu não perdi, mas, mano, vou comprar um bonuzinho de 300 aqui, filho. O dinheirinho que nós tem aqui, mano. Esse é o último bônus deste vídeo, tá ligado? Ou paga agora ou não paga nunca, fechou? Podia vir mais 516 wilds, né? Oh, bateu, vocês acreditam no primeiro giro que eu rodei? Ai, caraca. Vambora, iniciando. Bônus de 300, mano. Paga aqui, mano. 600 eu tô feliz, mano. E aí, pelo menos eu saí positivo nesse vídeo. Jotinha conectou legal, bacana. Vem a cumbuca de farinha. Ai, me dê, papai. Quezinho conectou legal. Jotinha agora, Jota. Jota, maravilha. Maravilha. Beleza. Beleza, conectou vezes 2. Coisa linda. Conecta mais uma parada. Vamos querer. Faltou um 10 na terceira, pô. Faltou um 10 na terceira, mas tá bom. Vambora. 10 conectou legal, beleza. Agora Jota aqui, Jota. Vem conectante. Beleza, virou 2 wild, beleza. Conectou a mulher. Toma ali, mulheres. Ok, conectou. Beleza, 104, pagou bem. Vamos. Ai, faltou o negocinho em cima do trem azul, mano. Puta merda. Se viu o bagulhinho do trem azul ali, o bagulho tava sinistro. Vamos. O bigode aqui, cara, é muito imponente. Vamos. Com buca de farinha, beleza. 90 trem azul aqui, mano. Nossa, o piquenique ali. Que porra que é isso aqui? Sei lá o que, que é isso, mano. Pô, não conheço a Índia, pô. Tem que estudar um pouco mais sobre a história dos lugares, mano. Infelizmente, eu vou comprar mais um, mano. Vou comprar mais um. Vou fechar com chave de ouro. Chave de ouro. Vou perder também. Não é possível, vou perder todas também. Ganhar todas, eu sei que não dá, mas perder todas não rola. Vem mais scatter, vem. Não veio mais scatter, mano. Se tivesse mais escada, tava legal. Mano, o bagulho aqui é conectar muito wild, mano. Muito multiplier, velho. Vamos. Jotinha conectou legal. Vamos. Mudou aqui, ó. Fez a mudança. Não fez a mudança. Jotinha conectou. Não conectou. Nossa, o tanto de 10 que tinha ali, mano. Beleza. Vira aqui. Vira alguma coisa que conecta. Beleza, conectou legal. Virou aqui o multiplier. Conectou a cumbuca de farinha. Toma na cumbuca, caralho. Toma. Minha mulher. Ai. Que vem as mulheres, mano. Se vê a mulher ali, a Ganesha ali, se vem ela, puta merda. Calma, conectando. 10, beleza, virou multiplier. Conecta o casinho aqui. Beleza, papai. Ai, papai, vambora. Agora vem mulheres. Ô, vaca, tem vaca pra caralho. Não, dá pra vir vaca, dá pra vir cá. Nossa, se vem a vaca na segunda, meu parceiro. Ai, a vaca é sagrada lá na Índia, você sabia? Eu sabia. Ó, toma ali com boca. Vira alguma coisa, conecta. Esse conectou legal, virou multiplier. Vai conectar alguma coisa? Beleza, o Ice conectou legal, vezes 6 agora. Continua, vamos continuar, vamos querer. 10, não conectou mais nada, mas tá bom. Ai, não conectou, vamos. Faltou um espinho ainda. Que música envolvente, mano. Jotinha agora, Jota. Beleza, Jota, não conectou, caralho. Mas tá bom. Pagou o bônus e devolveu um pouquinho do outro bônus lá que nós tinha comprado. Tá bom. Maravilha. Totalizando aí. Hoje não ganhamos, mas também não perdemos tanto. Mas amanhã será um dia diferente. Um beijo pra você, pra sua família e pra todas as pessoas que estão assistindo aqui. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você puder se inscrever nesse canal e deixar seu like, e deixar um comentário, deixar um abraço pra minha mãe e mandar um abraço pra minha família de volta, porque eu tô mandando um abraço pra sua família. Manda um abraço pra minha família também. Ela também merece. Um abraço e até o próximo vídeo.